nem muito menos o inferno determinará o final da tua história, o destino da trajetória. Somente Deus pode fazer. Deus quem abre a porta pra você e faz o teu milagre acontecer. Quando recursos você já não tem, é Deus quem faz, é Deus quem faz. E quando a esperança acabar e a medicina te